que comenzar con gente. Alguém? Alguém? Lá. Sim, o Grand Funk Vancouver, a gente produz o disco com o Giordano. Giordano é o nosso guitarrista e produtor da banda. Aí Giordano tem Giordano chama o Grand Funk Vancouver de Coldhead, que é uma mistura de Coldplay com Radiohead. Eu fico puto com ele, puto, mas realmente. O Grand Funk tem muita influência do Coldplay, tem muita influência do Radiohead na batida Trip, no que a gente tem de eletrônico, a gente traz muita coisa da gringa. Bandas como o Beatles também, a gente tem muita coisa influenciada pelos Beatles. A gente gosta muito do Potshead, a gente utilizou muito o Potshead nesse disco novo. E a-ha, o Arcade Fire. A gente tem elementos até do Pink Floyd, pode parecer mentira, mas é verdade. A gente escuta muita coisa no disco. O disco da gente é praticamente uma questão de estudo. Assim, a gente passa horas estudando músicas no YouTube para que a gente possa. A galera chama isso, né, de chupar as melhores influências. E Coldplay e Radiohead estão entre os nossos tops. Cause we were tired.
Essa música chama-se Life's Not Enough. Ela está no nosso primeiro disco, que era para ter saído esse ano e talvez saia ano que vem. A gente não decidiu dar mais prazos para ele. Quando vier, você dá um fim. Alguém mais alguma pergunta? Aqui. Eu faço algumas coisas por trás do Grand Fun, né? Tipo, eu componho, eu dirijo os videoclipes, eu escrevo os roteiros, e eu gosto de lidar de uma forma diferente do que a gente está acostumado a ver, principalmente por ser Nordeste. A gente, tipo, parece que menospreza a nossa região, que não pode oferecer tal produto. Eu acho que não tem essa territorialidade da coisa, não, sabe? A gente é capaz de fazer coisas como São Paulo faz. São Paulo. De lidar com... A gente tinha um conceito por trás da música, que era vida longa o suficiente, e eu pensei em trabalhar com um casal de idosos. Só que eu aprimorei isso e quis trabalhar com um casal de idosos, super-heróis aposentados, né? Então foi aí que surgiu a questão do super-herói. E o mais interessante foi que a gente pôde trazer uma realidade, né, que chama realidade estendida, ou box, ou... tem vários nomes para isso. E a gente fez com que durante duas semanas um super-herói, que não era eu, que eu tava com medo de levar um tiro no meio da rua, ele não disse que morre outra pessoa, não era o meu lugar. E aí esse super-herói saiu por duas semanas salvando pessoas em Campina Grande. Então, em Campina Grande foi muito receptivo essa ideia pra gente, de um pessoal que tinha sido salvo por um super-herói na madrugada de Campina, homem de verde, barbudo e tal. E isso gerou um burburinho, como fala, que foi atrativo para um atrativo publicitário pro nosso videoclipe. Uhul! Foi isso. Agora eu consegui ver. Ah, agora não consigo mais. Tá muito cheio, bem, pessoal? Tudo bom? Olá. Olá, pessoal. Bem-vindos. Já perderam três músicas do show, mas a gente pode trocar. Nós começamos, não gostei, a gente ajuda. Eu não perdi nada. Thank you.
Eu tenho um processo muito, muito particular para isso. Eu acho que algumas pessoas podem fazer, mas o meu processo é tipo, eu acho que o amor, ele está intrínseco ao sofrimento se a gente estiver em busca de alguém realmente de verdade, sabe? Então eu gosto muito de compor quando eu estou sofrendo, eu acho muito bacana isso. Apaixonada, digo, poxa, que coisa linda esse Mi. Aí triste, digo, pô, que Mi merda, né? Então o microfone, ele compõe primeiro a melodia de voz. É tipo, digamos, How's a Treasure? Aí depois eu vou no Google Tradutor, aí me ajuda. Segredo, segredinho, vocês conhecem? Eu só tenho medo de compor igual um samba japonês que tem. Você já viu um samba japonês que é pelo Google, tradutor? É muito engraçado a composição, mas tá rolando. Mas alguma pergunta? Alguém? Começar com a gente? Thank you.
dessa conseguida para que algumas pessoas, mulheres, apareçam no seu vídeo. E a gente, nesse show hoje, esse show em homenagem, um patrocínio de Gabriela Grise. Ela tá aí, né? Tá aí. Obrigadão. Sabe por quê? Porque ela que prestou o piano pra gente. Então, assim, tipo, sem piano não rolaria nada. Então, pessoal, Gabriela, obrigado. Tipo, ela não me conhece, mas conheceu hoje, atrás de alguém. Tipo, como é que você presta um piano? A gente ficou se perguntando, pô, como é que alguém presta um piano, né? Isso tem pessoas boas, meu irmão. Obrigado. Valeu, Gabriela! Alguém tem alguma pergunta? Alguém quer conversar com a gente? Alguém? Essa toma de cara é mais perguntadeira. Olá. Tá, tem você aí, tem ela. Vamos lá. Não. Ladies first, né? Vamos lá. Aí você vai entrar numa coisa bem íntima, mas eu vou explicar. Teve um processo muito, muito interessante na minha vida, que foi, eu digo que é quando o céu chegou lá em casa. É tipo, quando a Sky, a gente era moleque, meu estúdio assinaram a Sky, e eu passava o dia inteiro vibrado na MTV. E na época a MTV tocava Britney Spears, NSYNC, Five, e eram essas bandas que eu era muito fã. Muito fã, eu era fã da Britney. E aí, eu acho que eu fui evoluindo, porque eu comecei a gostar de Pink Floyd, imagina. De Britney pro Pink Floyd, imagina, eu fui evoluindo. E assim, a minha base musical, ela foi muito americanizada. E eu acho que é um processo natural, a gente já teve até passeadas contra a guitarra elétrica no Brasil. E é uma coisa que não é muito, muito justa, muito válida, porque a música é mundo, né? Então assim, quando eu comecei a compor, eu tenho um disco gravado em português, eu tinha uma banda, eu sou baiano. E eu tinha uma banda chamada Bruxelas, e essa banda cantava em português. Só que quando eu tive contato com o mestre das músicas popular brasileira mesmo, eu já era muito tarde. Eu tava tipo danificado em relação a isso. E se eu pudesse apertar hoje um botão, eu gostaria muito de compor como Belchior, como Caetano Veloso, como... Né? Mas, de alguma forma, eu sou muito verdadeiro com aquilo que eu escutei. Beatles, enfim, a minha adolescência foi muito marcada por músicas americanas. E uma das bandas que marcou muito a minha vida, que mudou o meu visual, o fato de querer me vestir diferente, foram os Strokes. Eu lembro muito de ter comprado um Mustard, ter comprado rasgado calça, sabe? Minha primeira paquera com cigarro e bebida. Então, foi. Thank you.
as palmas são muito mais valiosas quando você toca algo autoral. A gente tocou seis músicas até agora, são músicas nossas. E tipo, esse aplauso pode parecer bobo pra você, mas é muito enérgico pra gente. Obrigado. Uma pergunta? É um talk show, na verdade, né? Alguém quer fazer alguma pergunta? Aqui. Existe. Ele perguntou se existe uma filosofia para compor as músicas. Sim, sim, sim. Existe uma filosofia da qual eu acredito e ela está sempre perto de mim, cara. É algo que vai ser uma grande dor da minha vida, assim. É a perda de alguém, sabe? Então, assim, a gente está sempre conquistando pessoas e, consequentemente, cortando perdas dessas pessoas. Então, eu acredito que a morte é algo muito presente na minha vida. A qualquer momento eu posso morrer. A gente, como adolescente, como jovem, tem essa questão de que, tipo, somos super-heróis e que a gente vai durar, a gente faz planos daqui a 10, 15 anos, né? Eu também faço, mas isso não impede de que a morte seja muito presente na minha vida. Então, as pessoas podem ter parecer, fúnebre e tal, meio dramático, mas não é, é a minha essência. As músicas do telefone falam muito isso, sinta minha falta enquanto eu sou jovem, ou a vida é longa o suficiente, é uma forma de dizer, poxa, a gente pode morrer daqui a pouco, sabe? Então, essa questão de amar pessoas que eu amo, realmente é uma filosofia por trás do Grandfone, por trás das composições do Grandfone. Por sinal, tem uma banda que faz isso muito bem, eu adoro a letra que o The Killers faz. E é interessante porque o The Killers traz esse próprio nome, né? Os assassinos só. Então, a temática que o Killers usa para música, para falar de coisa séria, que eu acredito que é a essência também do Grandfone, eu acho que é esse o conceito por trás do que a gente compõe. De uma forma ou de outra, o conceito de que podemos morrer a qualquer momento está muito impregnado do Grandfone. São os projetos do Grandfone. Cara, o Grandfone bancou. Aí a gente poderia passar horas discutindo isso aqui. Porque eu não me considero um artista. Eu considero, tem uma música do Caetano Veloso que ela me resume muito, que é uma música que chama Peter Gast. É do disco Uns, de 80 e alguma coisa. E ela fala, hei de morrer e viver como um homem comum, mas o meu coração de poeta projeta-me então a solidão. E eu acho isso muito bonito porque, tipo, essa questão do ego, eu não tenho isso. Tipo, o ser humano tem a questão de ego, mas o meu é bem pequenininho. Então, assim, eu vou ser muito franco para vocês. Assim, eu acredito que o Grandfone, ele tem muitas pretensões. Principalmente porque eu acredito que o Grandfone pensa diferente em relação a muita coisa que existe hoje na cena cultural paraibana e campinense. O meu sonho seria que um dia o Brasil voltasse os olhos para Paraíba e que aqui a gente tivesse uma efervescência tão grande que um vagão puxasse o outro em relação. Mas eu não vejo isso acontecer, sabe? O Brasil, de vez em quando, ele volta os olhos para uma região do país, assim, em busca de resgate musical. Foi assim que aconteceu com o Pará, com o Calypso, com funk carioca ainda na década de 90, com sertanejo de Goiás. E eu queria muito que um dia a Paraíba fosse as meninas dos olhos, né? E eu não acredito que a gente está construindo isso. Eu não acredito que a música paraibana esteja ganhando uma sessão nacional, porque eu venho de uma cidade de Campina Grande, onde a gente valoriza muito a cultura do cover. Por isso que eu falei de aplauso para a música atual, porque isso realmente é muito revigorante para a gente. E os planos do Grandfone para 2014 são planos praticamente loucos, assim. A gente pensa em conquistar novos ares, porque a gente, às vezes, não é justo tocar em relação... Enfim, é algo muito amplo. Mas os planos principais do Grandfone são lançar o disco, que a gente tanto espera, e lançar videoclipes interessantes para que a gente possa se realizar através deles também. Fernando? Mas dentro de arte e mídia, a gente tem uma questão de, tipo, a galera do
primeiro período ajuda quem está no quarto. Então, assim, essa questão da integridade do público, dos alunos e da família, é realmente uma força muito grande que a gente tem. E a gente tem que parar para perceber também que a gente está rodeado de pessoas profissionais, gabaritárias, que podem somar em benefício de um produto. Então, no meu caso, eu era aluno de arte mídia, eu estava graduando, né? Então era meu último semestre e eu lembro muito bem algo que meu pai me disse. Meu pai não gosta muito que eu toque e tal, assim. Aí meu pai disse: oh, você está indo para estudar, não se envolva com música. Eu falei: tá certo, meu pai, não vou envolver com música. Eu passei 4 anos em Campina com plateia, assim. E foi um processo de amadurecimento muito grande em relação ao que as bandas de Campina Grande falhavam. E eu quis justamente encontrar essa maré, tentar acertar. Então, o meu produto foi um produto multimídia que envolvia a gravação de um disco, a gravação de um videoclipe e um lançamento de um pocket show, que é uma evolução desse pocket show que a gente está apresentando hoje aqui. Então, eu me cerquei de pessoas que estavam a fim de canalizar energias com o mesmo princípio. Jordano Frag e André, que trabalham no GA Studio. Então, a gente pôde gravar músicas de forma profissional. Eu consegui ter o dom, a graça de trabalhar com um cara que é muito meu amigo, que é Ítalo Brito. Ele é daqui, então ele fez a direção de fotografia. E, então, assim, a gente está cercado por pessoas que têm uma visão interessante e é só saber a gente selecionar em benefício de, no caso, a música. A gente vai começar a tocar duas músicas covers. Oi, Matheus. Ei, tudo bom? Uma é do Two Door Cinema Club. É uma banda que a gente gosta pra caramba. Mas eu não sei se eles gostam, mas eu gosto. Beleza? We'll be right back.
Alguém? Alguém? Ninguém. Vamos lá. Essa música chama-se Electric Feel e é uma banda chamada NTNT. Imagina vocês, né? Pra quem não sabe...
bastidor é que eu vou falar aqui agora em primeira mão também em relação a isso. Tipo, mas enfim, é, pra quem não sabe, eu participei do Ídolos. Do SBT. Pode vir, pode vir, engraçado. Eu sou de uma cidade do interior da Bahia chamada Campo Formoso, uma cidade bem pequenininha, que tem uma farmácia, uma igreja e uma padaria. Mais sabe? Deus. É, e, muito e aí eu queria muito que o Miranda escutasse o novo disco. E na hora em que eu fui ouvido por eles, eu estava cheio de disco aqui, dentro da camisa, assim, eu tirei e distribuí para todo mundo. E o que ficou daquilo foi um trauma. Eu fiquei muito traumatizado. Eu sonhei isso. Eu acho que o pessoal também está ouvindo agora, então deixa. É, eu sonhei que o Miranda ia lá em casa para me pedir desculpa. Né? É sério, eu não tô brincando. Eu sonhei, eu fiquei muito traumatizado. É tanto que hoje eu tenho uma versão, a câmera, a fotografia. Não gosto de forma alguma. Mas enfim. Há um mês atrás, aconteceu uma coisa que foi uma lavada na minha alma. Miranda foi na tua casa. A School Music, a School está lançando três selos agora. Um desses selos, o conceito é, a gente só muda música fazendo música. Então a School vai lançar três novos selos, e um desses selos é sobre rock and roll. E quem está por trás desse selo, que é o selo Tralala, é o Miranda. E aí eu pensei, porra, velho, quem me liga ao Miranda no Facebook? E eu pensei, ninguém. Aí eu pensei, não, tem alguém. E eu, pra você ver como são as coisas, acho que até os amigos não sabem disso ainda. Tem um cara, eu perdi um festival pra ele, é um cara chamado Zé Manuel, que é um talento nato. Ele é um, juro a vocês, cara, ele é um novo Tom Jobim. Não, tipo, vão me matar. Mas é tipo, cara, ele é muito bom, cara. Ele é muito bom no que faz. Ele toca piano excelentemente, ele canta muito bem. E procurem Zé Manuel. E aí o Zé Manuel, ele ganhou um edital do Natura. E ele contratou o Miranda pra produzir o disco dele. Eu falei, putz, é aí. Aí eu falei, Zé, tem como tu mandar as músicas do Grandfone pro Miranda, cara? Ele tem, velho. Isso era 11 horas da noite. Quando foi 11h30, o Zé Manuel me escreveu, cara, o Miranda ficou louco com o som de vocês, velho. E eu falei, putz, velho, sério? Em meia hora, tinha lá o Miranda me adicionando no Facebook, sem saber quem era ele. E aí eu tirei um print, juro pra você, tá guardado, vai pra minha lápide. Esse print vai pra minha lápide, ninguém sabe disso, cara. Ninguém sabe disso. E aí, nem o Miranda sabe que eu sou o cara do Ídolos. E aí o Miranda me escreveu algo que pra mim foi realmente... Porra, eu fiquei muito satisfeito. Ele dizendo que admirava muito o trabalho, que achou muito bom e que tipo, lembrava muita coisa que eu tinha escutado nos anos 2000 e tal. E tipo, me mandei informado sobre sua banda. Então, tipo, tem coisas que, por mais que você pague mico ou que tipo, seja ridículo, cara, tem coisas que valem a pena mesmo. E tipo, ter vivido toda a frustração que eu vivi no Ídolos, enfim, só pra receber essa mensagem do Miranda. Foi super bacana pra mim. Então, tem coisas que valem muito a pena, cara. E sabe lá o que ele pode vir disso, né? Eu sei que ele escutou o Grandfone e gostou. Eu sei que ele escutou o Fernando Ventura cantando e odiou. É assim, a vida é assim. Uhul! Por sinal, o Miranda é meu amigo no Facebook. Pode ir lá que ele tá lá. Mas alguma pergunta aqui? Tem alguém ali? Essa música é a Gabi, tá, Gabi? Beijão. Uhul! Gabi do piano. Gabi do piano. Uhul! I love to hear you say
Yeah.
Pense bem. Pode ir. Chamada